Queridos irmãos e irmãs, meus amigos e amigas, saúde e paz. Celebramos hoje o segundo dia da novena do bem-aventurado Padre Eustáquio. Se você não teve a oportunidade de participar conosco no primeiro dia, todos os dias permanecem no canal Padre Eustáquio no YouTube. Hoje nós vamos tratar do tema da esperança, continuando esta caminhada das virtudes que vão transformando e fazendo vida nova no coração do cristão. O primeiro dia foi a virtude da fé. Hoje, a virtude da esperança. Pegue o seu livrinho da novena e vamos iniciar. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Na página 7, nós rezamos. Bondoso Padre Eustáquio, grande amigo e benfeitor das almas sofredoras, alcançai-me, por vossa intercessão, junto a Deus, a graça que tanto almejo. Com muita confiança, com fé e esperança, apresente ao Senhor a sua intenção nesta novena. Eu renovo meus compromissos do batismo, de viver como bom cristão. Prometo rezar e colaborar para que em breve sejais reconhecido como santo, para maior honra e glória dos Sagrados Corações de Jesus e de Maria e da Santa Igreja. Amém. Agora a nossa meditação para o segundo dia, a virtude da esperança, está na página 11 do livrinho. Padre Eustáquio via em tudo a mão da Divina Providência e deixava-se guiar por ela, entregando-se ao Pai Celeste com confiança sem limites. Na certeza de conseguir os meios e graças indispensáveis para suas necessidades na terra e para sua felicidade no céu. Em seu ministério sacerdotal, sempre dizia: Deus é muito bom Pai. Nosso Senhor sabe tudo, tudo prevê, tudo dirige e governa. Tenham confiança em Deus. Ele providenciará. Vamos agora fazer a oração do dia. Alcançai-me, bondoso Padre Eustáquio, a graça de abandonar-me em tudo à vontade divina, confiando na sua infinita bondade. Fazei-me compreender melhor a necessidade da oração confiante. Amém. Rezemos juntos a oração que o próprio Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Prepare aí agora na sua casa o copo com água, pegue os objetos que você deseja pedir a bênção pela intercessão do Padre Eustáquio. Tenho a intenção de abençoar a água, chaves, chaveiros, documentos, fotografias, cruzes, crucifixos, medalhas, instrumentos de trabalho, de estudo, fotografias das pessoas que você ama e que estão passando por dificuldades. Rezemos pelos enfermos e pelas pessoas que estão desesperançadas. Acompanhe comigo a oração. Ó Jesus, pelo sangue que derramastes e pelas lágrimas
de vossa Mãe Santíssima. Dai vista aos cegos, andar aos paralíticos, saúde aos enfermos e paz a todos que sofrem e padecem. Amém. Beato Padre Eustáquio, rogai por nós. Por intercessão do Padre Eustáquio, desça sobre vós, vossos familiares e amigos, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos, saúde e paz. Deus vos abençoe.